Olá pessoal, estamos de volta e hoje eu vou fazer para vocês um pavê de nata, rápido, prático e fácil, ok? Então vamos para o vídeo. Nós vamos começar uma caixa de leite condensado, dois potes de nata Regina, cada um 300 gramas, um pacote de biscoito Maizena, uma caixinha de creme de leite e uma barra de chocolate meio amargo. Mistura bem até ficar um creme bem homogêneo, tá? Não pode ser na batedeira, tá bom? Tem que ser no fouet mesmo. Agora vamos montar. Esse é o melhor pavê do mundo. Bom, pra mim, né? Essa é uma sobremesa que você pode fazer para Natal, entendeu? Para comemorar o seu aniversário. Ou uma sobremesa comum que você pode fazer no dia a dia também, se quiser.
Agora vamos na geladeira. Meia hora, mais ou menos. Eu volto com vocês, ok? Agora é só colocar o chocolate para derreter. Eu coloco no banho-maria porque eu não tenho micro-ondas. Quando derreter, a gente acrescenta o creme de leite e tá pronta a ganache. Prontinho. Vamos colocar o creme de leite. Para você que tá assistindo esse vídeo, aproveita, deixa seu like, se inscreve, compartilhe, ok? Pronto, prontinho, ele já está durinho, agora a gente coloca a ganache em cima. E vamos voltar para a geladeira. Então, pessoal, tá prontinho o nosso pavê. Depois de 4 horas na geladeira, agora eu vou cortar pra gente experimentar essa delícia, tá? Olha isso. Uma verdadeira delícia. Então, pessoal, agora eu vou acabar de degustar isso aqui e a gente se vê no próximo vídeo. Beijo pra todos vocês!